Oi pessoal, tudo bem com vocês? Valeu aqui de novo para mais um videozinho básico. Então, gente, hoje eu só quero mostrar aqui para vocês o meu espaço que eu tô criando aqui de gravação. Eu vou aproveitar esse lugar que era um banheiro, que tem cerâmica no chão e na parede, para mim fazer uma estufa, tá? Aqui eu vou subir uns pilarzinhos de um lado e do outro com aquelas portas de. Aquelas portas que eu achei no lixo para dar ela, entrada de luz no teto. Eu vou fazer um teto e pôr uns plásticos ali, que tem uma loja de colchão que joga muito plástico grandão fora. E aquele plástico transparente, né? Daí eu vou pegar e vou fazer isso. Então eu já comecei a arrumar aqui o meu canto de gravação, né? E eu vou mostrar pra vocês um pouco do que tem aqui. Tá? Porque eu vou colocar umas violetas num outro spotinho ali. Eu já tava gravando o vídeo, tava em 15 minutos. Esqueci de pôr no modo avião. Alguém me ligou e o vídeo. Ó, tive que começar de novo. Mas não tem nada, né? Aqui tem dois potes que eu comprei de uma senhora que tava vendendo. Ela me vendeu esses dois potes por 30 reais. Só tava precisando. Vendeu. Eu comprei. Aqui eu já coloquei minha samambaia. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Por causa do sol. Olha como ela ficou linda lá, ela se amou, já coloquei um esterco de vaca nela lá ontem. Já trouxe ela pra esse lugar aqui frio, né, que aqui tem cerâmica no chão e no teto, ou nas paredes, como eu falei pra vocês, e ficou tudo certo. Aqui eu tenho minhas orquídeas, olha só, pessoal, um detalhe que eu vi aqui depois, eu tirei o plástico dessa aqui, e ela resseca muito rápido. E esse negócio, vocês sabem que tem que ter umidade, né? Só que aí eu trouxe a outra e resolvi deixar dentro do plástico mesmo, ó. E aqui fica suando o tempo todo, ó, por causa do plástico. E aí as orquídeas não resseca. Então, tô dando essa ideia aí pra vocês, que não conseguiu... que eu vi que ressecava muito e ela não... É uma planta que você não pode molhar muito, né? Ela tem que se manter úmido. E assim, no vento ela seca muito rápido. Tá? Aqui eu tenho minhas violetas que eu replantei com vocês. A essa altura você já deve ter visto esse vídeo. Eu coloquei alguns dólares por aqui. Aqui tem o meu calanchoe gigante. Olha como ele tá lindo, maravilhoso. Bem floridão. Já coloquei um esterco nele também. Troquei meu cacto de vaso. Pus no maior para ele crescer lindo e loiro. Pus ele agora para tomar um sol, porque ele tomava muito pouco sol. Aqui eu tenho minha orquídea que eu falei pra vocês, que ela tá só no, na brita, nos pedacinhos de coco, e eu coloquei um esterco aí, não sei se vai dar certo, não sei se não vai. Até agora tá dando certo. Aqui eu tenho todas as orquídeas que eu plantei com vocês, né, no vídeo, ó, como vocês veem, tá toda sadia, tá toda linda, eu não vou perder essas orquídeas mais. Orquídea não, é violetas. Aqui tá as florzinhas delas que eu tirei, que já tá murcha. Que tem que tirar, né, gente? Tem que ir limpando. Nesse canto aqui, eu tenho 11 horas que eu fiz a poda de limpeza. Tava muito galho seco, tava muito estiolada, muito, parecia uma teia de aranha. E aí eu coloquei elas aqui, passei o esterco também nelas todas. Então. Aqui eu tenho algumas plantas que eu já trouxe pra cá. Aqui tem minha azaleia que eu replantei. As flores murcharam. E eu cortei rapidão, né? Porque não pode deixar. Dessa aqui eu ainda não cortei tudo. Porque aqui, ó, bastante flores já murcharam, né? Ó. E quando tá assim, vocês têm que correr e cortar. Porque esse aqui era do garden. E eu vou colocar aqui pra virar esterco, né? Que você sabe que aqui eu não jogo nada fora. Então aqui, a azaleia, quando ela tá murchando assim, gente, ó. Vocês têm que vir cá e cortar rapidinho, tá? Eu já fiz o vídeo replantando elas. Tá? Só que você vem cá e corta aqui, ó, com a tesoura, me desorientar que tá ali na mesa de trabalho, ó, tá vendo? Ó, deixa sem nada, tá, ó. Eu só deixei aqui mesmo os botõezinhos que vai abrir, tá, que ainda tá boa. Aqui eu podei tudo, tudo porque eu replantei e todas murcharam de uma vez, eu cortei rápido pra a planta já mandar energia para as raízes e se adaptar no... Na nova casa, né? Essas plantas estão tudo juntinho aqui, protegendo a minha sementeira, que tá ali, ó. Que eu plantei abóbora e melancia lá, porque se o spike vem cá, ele faz um estrago.
Então ela está protegendo aquilo lá. E aqui eu tenho mais 11 horas que eu fiz a poda também, ó. Tava muito feia. Olha o tanto de lixo lá que eu tirei. Ai, meu jardim. Bom, então é isso, tá? Ah, deixa eu mostrar meu pé de pimenta pra vocês, já que eu tô aqui mesmo. Meu pé de pimenta desde moço, olha como ele tá. Cheio de pimenta, ó. Vou pegar aqui uma pra vocês. Vê. Aqui, gente. Cheio de pimenta madura já, ó. E eu não vou poder passar ele pro vaso, porque ele já tá no chão. Bom, então vamos lá pra mesa de trabalho, que lá eu tenho serviço pra mostrar pra vocês. É, meninas, meninos, voltando aqui. Ai, Jesus, oh. Nossa, é foda, né? Bom, pra começar de conversa, eu quero mostrar pra vocês a flor de maio, que ia ser azul, mas não ficou azul, porque ela era amarela. Ó, eu não sabia, eu achava que ela era branca, porque não tinha nada pintado, né, nas pontas, ó. Eu achava que ela era branca, e não é branca, ela é amarela. Então ela ficou assim com as pintas azuis, ela só pegou algumas coisas azul aqui, ó. Não sei se dá pra vocês ver, deixa eu mostrar aqui. Nas pontinhas foi que ficou azul, ó. Tá vendo aqui, ó? Algumas pontas ficou azul. Ó, aqui, ó, tá vendo, ó? Ela ficou assim só manchada de azul, porque ela já tem cor. Então, não deu certo. Tá? Isso é pra vocês... É porque eu achava que era branca. Agora eu vou ter que fazer o processo de novo. Bem, o que eu vinha fazer com vocês aqui era plantar, né? As minhas mudinhas de violeta que eu... Que eu tinha feito da folha, que foi essas aqui, né, ó. Essas duas aqui da folha. E mostrar pra vocês aqui que foi na garrafa pet, né, ó. Aqui, ó. Como é que ela tá linda, ó. Aí eu penduro ela lá, né, junto com as outras lá. Isso aqui mostra pra vocês. Eu já reguei com água de bombril, tá, porque o bombril hoje amanheceu bem... Bem enferrujado mesmo, do jeito que eu quero. Olha só como é que tá, ó. Isso aqui, gente, ó. É... O bombril, ele acaba aqui dentro, viu? Porque vocês vão só trocando de água. Então, eu já reguei todas com bombril hoje. Vou mostrar aqui pra vocês a outra. Aqui, ó. Com o ferro, né? Porque o ferro solta... Ah, o bombril solta ferro, igual eu falei pra vocês, ó. Eu já vim aqui, já molhei. Agora eu só vou molhar o mês que vem, ó. Sempre que eu for regar uma vez por mês, eu vou molhar com água de bombril, tá? Não com outra água, não. Só com água de bombril uma vez por mês. Como vocês sabem, tem terra nela já. Eu já passei pra terra, não tá mais no substrato. E aqui, eu tava preparando a terra. Já quando a minha prima me ligou... Que dá um solzinho meio chato essa hora, mas é o que temos pra hoje, né? Não tem jeito. E aí, eu tava fazendo tudo certinho com vocês, mas aí minha prima ligou. Eu tive que parar o vídeo. Mas a terra aqui eu já misturei, ó. Esterco de vaca, o carvão e a cinza, a terra e a areia, tá? Mesmo aquela composição que eu fiz com vocês em outro vídeo. Porque foi... A mesma terra, tá? Falar mais uma vez, é areia de construção, tá? Esterco de vaca, terra, carvão e cinza, tá? Os quatro elementos aí. E a água do bombril no final. Então, ó, eu vou fazer com vocês. Eu já tenho aqui o vidrinho. Vou pôr pra cá. Porque essa vasilha aqui, que eu cortei o amaciante de 5 litros, o outro eu plantei azaleia, né? A essa hora você já deve ter visto o vídeo da azaleia por aí. Ele já tá no ar. Não, não tá no ar. Acho que ele vai quarta-feira pro ar. Ah, então a nossa misturinha ali tá pronta. Ó. Eu vou pôr. Vou ser generosa aqui. Com as minhas mudinhas, meus filhotes.
detalhe aqui, gente, ó. Deixa eu colocar já a água do bombril aqui pra me dar uma mexida nessa terra pra ficar mais fácil, ó. Então, a água do bombril vocês viram, né? Já tá lá. Então, agora eu não vou precisar molhar mais. Ó. Vou colocar mais um pouquinho, porque tá muito úmido. Não pode... Desculpem. Gente, ai, eu falo pra vocês, viu? Eu sou um desastre. Puta, eu treino no tripé, eu consigo derrubar. Olha, gente, então, vocês desculpem aí o tom do celular, tá? Porque esses tripé desses camelô não vale nada mesmo. Olha. Pronto, ó, tá bem umedecida. Ó. A água do bombril, pessoal, é só pra violetas e azaleias, tá? Que gosta muito de ferro. Que eu sei, né, até hoje, mas, ó. Colocar aqui, mas pode ter outras plantas, tá? Eu não investiguei, não. Porque eu sei, é só essas duas. Vocês não saem colocando água de ferro em todo quanto é planta aí, viu? Ó. Pronto, vou fazer mais um por aqui, pequenininho, e colocar esse bebê aqui. Ali, ó, pronto, ó. Aqui vai ser duas violetas. Porque tá de cores diferentes, né? Ok? Ok? Tem mais alguma dúvida? Não, né? Olha aqui. Ah, o resultado é este, tá? Ó. Com alguns dias, tá? O resultado é este. E você vai pendurar isso na sombra, tá? Não pode pegar sol. Entendeu, meninas? Meninos? Tá tudo explicadinho. O resultado vai ser este, tá? Então, agora nós vamos partir pro plano B. Que é fazer aqui. Ai, senhor, deixa eu ver como é que eu vou fazer isso aqui com vocês. Agora eu tô dando um sol aqui. Deixa eu ver, tá só uma sombra boa. Isto. Vocês lembram todas essas mudinhas de flor de maio que eu fiz, né? Ai, senhor. Ó. Então, eu vou passar elas pra cá, pra esse pote. Tá? Pra ficar definitivo já nesse pote aí. Aí eu meti na mão no tripé de novo. Olha, meninas. Então, eu tenho aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Não sei se eu tenho mais algum por aí perdido. Bem, se eu tiver, depois eu venho colocando. Então, eu vou passar todas essas flores de maio pro pote definitivo, tá? Eu já fiz os buracos aqui, ó. Pra pendurar lá. E já furei aqui embaixo a tampinha também, tá? Tá furada. Não tem dreno, mas tá furada. Vou colocar um pouco dessa água aqui, só pra me mexer essa terra. Tomara que eu não derrube mais o tripé, né? Deixa eu ver aqui, caçar um ângulo melhor. Porque não tá fácil, por causa do sol, né? Já mexi, né? Não mexi. Mexe, balaio, mexe, balaio. Então, essa terra está bem estercada, está bem adubada, tá? E aqui já vai ser o pote definitivo desse litro que eu cortei no meio. Uma parte eu plantei azaleia e a outra parte eu vou plantar a flor de maio, tá? Primeira que vai é esta. Do potinho menor, né? É terra vermelha, só e pronto, ó. Areia, tudo que eu falei pra vocês. Deixa eu dar um pause e voltar, porque senão o vídeo ficou muito longo. Pronto, meninas. Voltando aqui, olha, não coube toda, sobrou um potinho. Ó. Sobrou um potinho, não coube todas. Mas eu imagino que isso aqui, quando começar a crescer... E sair todas as cores de flor de maio vai ficar bem legal, né? Porque são várias cores, não sei quais são, mas eu sei que são várias.
E é isso. Agora eu vou arrumar o cordão para passar, porque eu não sei onde eu coloquei esse cordão. E vou pendurar lá e vou mostrar para vocês como é que vai ficar isso, tá? Prontinho, meninas. Deixa eu aproveitar aqui para mostrar meu cacto cianinha para vocês, porque alguém pediu para me mostrar, né? Eu tenho dois potes dele. E inclusive eu vou ter que tirar ele desse pote, passar pro pote maior. Vou pegar um galão de água que eu achei na rua e vou passar ele para lá. Os dois juntos. Vai ficar bem bonito, tá? E aqui, meninas, ó, eu já pendurei elas, tá aqui penduradas, ó. Aí os bebezinhos vai ficar aí. E vai ficar assim, tá? Penduradinhos aí. A outra foi de maio, eu vou pendurar ela aqui nesse cano de chuveiro. Ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Tem um cano de chuveiro aqui. Ó, esse cano aqui eu vou pendurar a outra. E aqui é aquele negócio que eu falei pra vocês da orquídea, né? Melhor deixar no plástico mesmo, porque tem que ficar úmido, né, lá dentro. E como eu tirei o plástico, fica ressecando muito. Então eu vou voltar o plástico até aqui no pote mesmo, assim, deixar a planta sozinha pra manter a umidade, porque aqui no tempo ela resseca muito. Então, hoje esse foi meu vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like pra nós. É muito importante pro canal. Se inscreve aí se tiver alguma dúvida. Ó, a flor de maio já tá aberta, tá? E quem quiser comprar flor de maio comigo, é só deixar o número no zap aí no, nos comentários, tá? Que eu entro em contato, eu mando pra vocês. Olha só, gente. Tá lindo esse pedaço aqui. Já até coloquei meu cacto também. Eu vou subir uma mureta aqui pra ficar mais alto. Vai dar tudo certo. Olha como ela tá linda. Desde quando ela veio do mercado, ela tá assim, porque eu não tirei do plástico. Olha, tem muita flor nela, ó. E ainda tem mais botões pra abrir. Ó. Ainda tem mais botões pra abrir. Eu trouxe ela, tava com umas duas flores só. Olha, agora ela tem flores dos dois lados. Ó. E mais flores abrindo aí, mais botões. E eu optei por deixar no plástico mesmo, tá? Do jeito que eu trouxe, eu deixei porque para manter a umidade. Então é isso. A que eu falei para vocês que tá no esterco, uma brita e nas coisas de coco, não reclamou. Ela tá indo, tá legal, tá? Optei por tirar do coco e colocar nesse vasinho, porque eu não tinha tirado aquela parte dura do coco para ela entrar nas fibras do coco, né? Tem que tirar. Olha só, então é isso que eu tenho que mostrar pra vocês. Espero que vocês tenham gostado, tá? Deixa aí aquele likeão pra nós. E se inscreve no canal e fala aí comigo qualquer coisa se vocês tiverem dúvida, tá? Eu vou colocar esse cantinho aqui, não o jardim secreto, não, o jardim secreto é ali atrás. Eu vou colocar isso aqui de Dona Rosemira Rosa. Porque ela sempre tá com a gente aí no vídeo, ela sempre comenta, ela sempre curte, ela sempre. Ela tá aí, ela é seguidora fiel. Então aqui vai ser Rosemira Rosa, espaço Rosemira Rosa. Então falou, gente, é uma homenagem a uma inscrita do canal aí que sempre tá com a gente. Um beijo para vocês, fiquem com Deus, Jesus abençoe cada um de vocês. E vamos seguir aqui, né? Na luta. Até a próxima. Beijos, tchau, obrigado.